pessoas que não suportam ver a sua felicidade. Pela frente, sorrisos e parabéns. Mas pelas costas, corroídas pela inveja. E por isso, sem razão aparente, o sucesso se transforma em fracasso. Perdas inexplicáveis e situações incompreensíveis. E uma vida que tinha tudo para florescer começa a secar. Inveja, um mal espiritual. Um mal enviado para destruir e que, se não for combatido, pode levar uma vida ao fim. Você precisa de proteção. Nesta sexta-feira, a continuação do combate e proteção contra a inveja no Templo de Salomão. Às 7, 10, 15 e 20 horas, Avenida Celso Garcia, 605, Brás. Na Corrente da Sombra do Altíssimo, na Catedral do Brás, exclusivamente ao meio-dia. Avenida Celso Garcia, 499. E em todos os templos da Universal. Para endereços, acesse universal.org/localizar.